Ele prometeu regressar. Naquele tempo, meu povo conhecerá meu nome. Porque eu mesmo que falo, estarei presente. Diante de nossos olhos se cumpriu o escrito. Os que olharam a ele não serão envergonhados. Logo veremos sua transformação. Aqui está Jesus Cristo, homem. Hoje vamos falar de uma mente descontaminada para poder herdar é, de maneira mais excelente dentro desse reino. E veremos o que contamina a mente. Vamos falar de segunda carta aos Coríntios, capítulo 7. Quero dar as boas-vindas a toda a audiência de televisão, rádio e internacional que estão vendo esse programa. Diga a alguém que Crescendo em Graça está no ar. Anote, grave, e logo torne a estudar os versos que vamos te oferecer. Capítulo 7, verso 1. Estamos todos aí, sim? Assim que, amados, posto que temos tais promessas, limpemos-nos de toda a contaminação de carne e de espírito, aperfeiçoando a santidade no temor de Deus. Você sabe que quando eu li isso, eu disse: oh, se nosso espírito está perfeito, como é que pode se contaminar? Naturalmente, estudando e vendo os conselhos de Paulo, me dei conta que se tratava de informação religiosa que temos guardada desde pequeno. Então temos que descontaminarmos. Antes, por exemplo, você dizia: "Deus te abençoe". Você se descontaminou e agora diz: "abençoado". Antes tu estavas contaminado e dizias: "Aleluia", agora não te atreves a dizer aleluia. Porque tu sabes que já és filho em propriedade e os filhos dizem: "aba pai". Então há um processo de descontaminação que se você faz, você herda a promessa. Por isso diz, olha, porque temos tantas promessas, são muitas, temos que descontaminar-nos de toda a contaminação. Então, este é um processo. É um processo de vir, escutar, vir, escutar, comparar, e então vamos nos limpando até que tenhamos uma excelente confissão. Isso leva tempo, né? E o que nos perguntamos é: o que é que nos contamina? O que nos causa mais danos? Vejamos. Aí mesmo, em segunda Carta aos Coríntios, veja o que diz o capítulo 4. No verso 4, 4, 4, veja o que diz. Nos quais o Deus deste século. Cegou o entendimento dos incrédulos para que não lhes resplandeça a luz do Evangelho da glória de Cristo, o qual é a imagem de Deus. Veja que diz o Deus deste século, então, antes. Eu pensava que o Deus deste século era Satanás, quando eu estava no sistema, não é? Estava bem contaminado agora, me limpei minha mente, porque quando Paulo falou daquele século onde ele vivia, Satanás já havia sido destruído. E então está o Deus do século vindouro, que é onde estamos agora, e antes da cruz, aquele século onde ele vivia, o Deus daquele século foi Moisés. Moisés era Deus para o povo. Então, o pacto que foi dado a Moisés é, te cega o entendimento para que tu não compreendas. Por isso, a lei nada aperfeiçoou. E aí mesmo nos diz que aquele pacto, quando lemos aí em Coríntio, veja o que diz no capítulo 3. Diz no verso, no verso 7, 3, 7, aí, segunda carta aos Coríntios, que é o contexto do Deus desse século. Diz o verso 7, E se o ministério de morte, gravado com letras em pedras, foi com glória, foi um ministério de morte. Tanto que os filhos de Israel não puderam fixar a vista no rosto de Moisés, que é o Deus daquele século, por causa da glória de seu rosto. A qual havia de perecer. Como não será com muito maior glória o ministério do Espírito? Porque se o ministério de condenação foi com glória, muito mais abundará em glória o ministério de justificação. Então, no verso 15, e até o dia de hoje, quando se lê Moisés, o véu está posto sobre o coração deles. Então o contexto quando diz aí o deus deste século cegou o entendimento é porque o filho não está contaminado contaminado é ele, ou seja que o filho precisa de menos limpeza do que o papai por isso teus filhos vão entender este pacto com mais excelência e você vai chamar a atenção deles e ele vai te dizer: mamãe, não recebo isso, você vê maldade em tudo porque. Tu vens contaminado pelo Deus deste século, que foi Moisés. Todo aquele que põe os olhos em Moisés, no velho pacto, aquilo te contamina e te cega, não te deixa ver. Os dez mandamentos são bons para a sociedade, mas se você olha muito para eles, eles te matam porque aquele pacto foi um pacto de morte para te matar, para não desfrutares a vida. Diz que Deus deu um pacto a eles que eles não podiam cumprir. Ele sabia que eles não poderiam cumprir, mas Ele tinha que dar a conhecer aquilo que era mal, porque como você saberia o que seria mal para teu próximo se a lei não dissesse? Mas há um problema que aquele pacto Sendo bom para manter a sociedade normal e em ordem, tem um problema. É que te cega o entendimento para não conhecer a Deus. Não te deixa ver. E então, o problema é que há muitas promessas para ti e tu tens que descontaminar-te dos efeitos de morte daquele pacto. E como as pessoas amam aquele pacto, hein? Um judeu é louco com isso, imagina dizer isso. isso. é a glória deles. Já viu como eles caminham por aí, com aquele gorrinho? E com aquele sic sic, ou as trancinhas que ele, você vê aqui por baixo da roupa, estão por baixo, dando a entender os 613 mandamentos de Moisés? E há muitos deles. E eles, o que tem. É morte, respiram morte, estão contaminados. Aquele era o ministério de condenação. Você vai à igreja católica, morte em grande escala. Uma missa é uma imitação pobre do que faziam no Velho Pacto. E você vai a uma igreja protestante e então é uma mescla dos dois pactos. Eles dizem, não, não, não temos ídolos, mas então... Olham a Moisés e Moisés o cega ao misturarem. Por exemplo, eu não me atrevo a dizer Glória a Jeová, porque ele mudou de nome. Eu tenho que dizer Glória a Jesus Cristo. E mais, eu leio, e, e quando a Bíblia fala em Jeová, eu digo, eu leio o Senhor. Sabe por quê? Porque Paulo nunca mencionou a palavra Jeová. Então eu tenho que me descontaminar de tudo. Eu tenho visto gente que tem chegado do ministério e eu os vejo assim e os saúdo e. Eles não se atrevem nem a falar. E, e, e eles dizem, "Ah, fiquei mudo, eu não sei, de repente eu vou responder a ele mal, e eu falo, tranquilo, tranquilo, sabe? Pega leve, né? Isso aí vem. Mas é necessário que te descontamines. Isso não é brincadeira. Quando aqui nós te dizemos algo, é para que herdes as promessas. Porque. Olha, diz aí: tendo tais promessas, vamos nos descontaminar de tudo aquilo que não serve, seja espírito ou seja carne. Olha, havia uma igreja que Paulo teve que falar a eles nessa forma. Vamos ver Efésios, livro aos Efésios. Notem o que ele diz a essa igreja. E era uma igreja, eram cristãos. Diz: desperta tu que dormes. E eles estão acordados. Ou seja, pessoas que estão andando, caminhando, estão congregados, mas Paulo vê uma igreja adormecida. Ele diz aí: Desperta tu que dormes. E levanta-te de onde? E o que é que te mata? O Deus daquele século, a lei de Moisés, os mantinha mortos. Você entra numa igreja protestante de hoje, isso aí é uma congregação de mortos no sentido equivocado. São mortos que fedem. Que fedem a Moisés, e diz: e Cristo te iluminará. Você lembra que aquele pacto não permite que resplandeça a luz de Cristo? Todo aquele que lê o Velho Testamento sem o conhecimento da graça, isso vai te cegar, vai te matar, vai te fazer dano. Desgraçadamente, por exemplo, olha, em todos os hotéis que eu vou há uma Bíblia na mesinha de cabeceira. Então as pessoas que viajam que estão tristes, pois eles pegam essa Bíblia e por onde começa <laughs> pela morte. Então tu tens que descontaminar-te de toda a má informação que tu tenhas na tua cabecinha, porque aí tu não herdas. E o melhor lugar para te contaminar são as igrejas do sistema. Não vá lá. Por isso eu gostaria que elas fossem fechadas para que não façam danos à humanidade. Por amor, essas igrejas devem ser fechadas o pior lugar para enviar teus filhos. Vocês que têm filhos na escola particular, que estudam, sabe o problema que teus filhos têm? Quando se enfrentam com a professora falando disparates, olha que o diabo está aí, e teu filho sabe que já foi destruído, e o teu neném, como ele, ele diz: Olha, senhora, isso não é verdade, ele está destruído, o quê? Ele está destruído, em Hebreus 2,14, olha. Porque teus meninos, tuas crianças, e tu ensina eles aprendem assim. Está vendo que ele não, eles não têm nada bloqueando, essa verdade? Isso entra, eles bebem, engolem isso e creem assim. Então, esse processo é necessário para que reines no reino dos céus, para que herdes. Por isso é que tu estás sentado aqui. Por isso é que tu ouves. Por isso o nosso ministério. Aqui não se pode gritar aqui se tem que explicar já vê se os pastores gritando e sobe um tom de voz e grita e grita eles pensam que gritando vão te levar a um estado de ânimo onde uh, vai para o céu, não uh, algo vai acontecer, né? mas nós falamos e usamos um verso bíblico para conduzir e poder te ensinar para que vejas que está escrito. E os efeitos disso, se você não nota agora os efeitos, você vai ver mais tarde. É como quando você faz exercícios? Os efeitos você vê mais tarde. Primeiro dia os ossos dói, não vês o resultado, mas te exercitas na graça. Paulo diz: "Exercita-te na piedade, na graça", e os resultados você os verá de uma forma maravilhosa. Vamos ver o que diz Isaías, profetizando acerca disto que nós estamos fazendo hoje. Isaías 35, Isaías 35, versos 4 ao 10, diz Dizei aos turbados de coração, esforçai-vos e não temais, eis que vosso Deus vem com retribuição, com pago. Deus mesmo virá e os salvará. Falando da cruz do Calvário. Foi Deus que teve ali para nos salvar, é verdade? Então os olhos dos cegos serão o quê? Amém. E os ouvidos dos surdos se abrirão. Então os coxos saltarão como cervos e a língua do mudo cantará, porque águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. E a terra seca se transformará em tanques. E a terra sedenta em mananciais de águas. E nas habitações dos chacais, em sua guarida, será lugar de canas e juncos. São termos que o profeta falava. E ali haverá calçada e caminho, e será chamado caminho de santidade. O imundo não passará por ele. Por isso é que tu estás perfeito com uma só oferta. E diz: Senão que ele mesmo estará com eles. Claro! É. Aquele que andar naquele caminho, por torpe que seja, não se extraviará. Ali não haverá leão, nem nenhuma fera subirá por ele, nem ali se achará, para que os redimidos caminhem por ele. E os redimidos do Senhor voltarão e virão a Senhor com alegria e gozo perpétuo. Será sobre suas cabeças e terão gozo e alegria, e fugirão a tristeza e o gemido. Olha diz que a tristeza e o gemido vão fugir de ti com razão é por isso que não me ponho triste e gemei muito menos dizer, tem gente que chora, tá triste, isso foge de ti quando a graça chega e te ilumina os olhos e mais. Até um familiar querido pode morrer e, e você se assusta. O que está que acontecendo comigo? Que eu nem choro. É porque o conhecimento, o conhecimento domina tuas emoções. Aí mesmo também em Isaías 42, versos 6 ao 9. 42 versos 6 ao 9. Eu, o Senhor, te chamei em justiça. O reino de Deus é o que? Justiça, gozo e paz. Eu, o Senhor, te chamei em justiça e te sustentarei pela mão, te guardarei e te porei por pacto ao povo, por luz das nações. Olha, está falando das nações, para que abras os olhos dos cegos para que saques da prisão os presos e de casas de prisão aqueles que moram em trevas eu o Senhor este é meu nome e a outro não darei minha glória nem meu louvor a esculturas eis que se cumpriram as primeiras coisas e eu anuncio coisas novas antes que saiam à luz eu as farei notórias 42:16 E guiarei os cegos por um caminho que não sabiam. Olha, tá falando de cegos que vêm. Quando diz aqui cegos, é cegos que vêm, mas tão cegos. Caminho que não sabiam. Lhes farei andar por sendas que não haviam conhecido. Diante deles cambiarei as trevas em luz e uh, o escabroso em coisas direitas. Essas coisas eu farei e não os desampararei. Do 43, agora, do 8 ao 10. Trazei o povo cego que tem olhos. Olha. Esses são todos nossos irmãos protestantes. Têm olhos e são cegos. Não veem. Ao bom chamam de mal, e ao mal chamam de bom, que bom. E lhes causa danos, diz. E aos surdos que têm ouvidos. Têm ouvidos, ouvem de tudo, menos a graça. Congreguem-se todas as nações e juntem-se todos os povos. Quem deles há que nos dê novas disso e que nos faça ouvir as primeiras coisas? Apresentem suas testemunhas e justifiquem-se, ouçam e digam: é verdade. Vós sois minhas testemunhas, diz o Senhor, e meu servo, que eu escolhi, para que me conheçais e creais em mim e entendais que eu mesmo sou antes de mim, olha, olha parece que vocês ouvem. E entendais que eu mesmo sou. Antes de mim não foi formado Deus e nem será depois de mim. Eu anunciei e salvei e fiz ouvir. E não houve entre vós Deus estranho. Isto é, os judeus e a lei diz: confias. Que és guia dos cegos, luz dos que estão em trevas, instrutor dos indultos, mestre de crianças que tens na lei a forma da ciência da verdade. Tu, pois, que ensinas a outro, não ensinas a ti mesmo. Tu que pregas que não se deve furtar, furtas. Tu que diz que não deve se adulterar, adulteras. Tu que abominas o, os ídolos, comete sacrilégio. Tu que te jactas da lei com infração da lei, desonras a Deus? Ou seja, todo aquele que ensina a lei, a lei o mata. Cristo teve que vir, porque ninguém havia podido cumprir a lei. O único que a cumpriu foi ele. Ninguém pôde cumpri-la. Ele pois fim a isso, ele cumpriu e tirou do meio. Então é ridículo que tenha gente tratando de cumprir a lei, porque se antes não puderam, como poderão depois? Quando a carne continua na mesma condição? Efésios 4, verso 17 ao 38, ou 4, 20, diz o verso 20, mas vós... Não haveis aprendido assim a Cristo, se em verdade haveis ouvido e haveis sido por Ele ensinados conforme a verdade que está em Jesus? Quanto à passada maneira de viver, despojai-vos do velho homem que está, ainda está viciado conforme aos desejos enganosos. E vesti-vos e renovai-vos no espírito de vossa mente, descontaminar a mente. O tema de hoje é uma mente descontaminada. Diz: Renovai-vos no espírito de vossa mente e vesti-vos do novo homem criado segundo Deus, na justiça e santidade da verdade. Uma das coisas que uma mente descontaminada faz é que aprende a viver dia a dia. Olha, quando eu estou numa situação que não a entendo e ela me traz preocupação, imediatamente eu a detenho e digo: Não, não, hoje, hoje eu trato contigo, amanhã é outra história. E no outro dia eu digo: É hoje, porque os problemas são desejos que enganam. Teu corpo está cheio de enganos, o meu também, e contém todo tipo de enganos. Teu corpo está programado para te fazer dano. Foi assim que Deus fez. Para que você se desse mal. Então, ele te deu este conhecimento para que não te desse mal, senão para que tu uses teu corpo. Você o conduza, você o controle. Então você tem que entender que teu espírito está perfeito, mas teu corpo está viciado. Miami vice. Lembra disso? Viciado. Teu. Você tem um corpo que não vai cooperar contigo. Por isso, há pessoas que dão um tiro em si mesmas, se matam. É, acontece algo mal a essas pessoas e eles pensam que isso aí é o último que está acontecendo. E se esquecem que eles vão durar muitos mais anos, se entristecem, enchem-se de complexos. E de onde sai isso? Dos enganos da carne. A carne pode estar tá te ministrando e te roubando os melhores momentos de tua vida. Você pode agora mesmo estar tá aí jogando dias fora. Dias. Pelo menos você deve viver 70 anos saudável. Não doente. 70. A Bíblia diz que os anos dos homens são 70, os mais robustos, 80. Assim que se alguém está aqui de 70 para cima, já está no lucro. Mas estou te falando, não doente. Não é doente, senão saudável. Pois preste atenção em mim, abençoado. Diz, limpemo-nos. Deus não vai te limpar. Deus te dá o sabão. Te dá água para que te banhes. Hello. Diz, lavai-vos com água pura. E como você vai se limpar? Gritando aleluia, aleluia. Assim tu não se limpa. É com conhecimento. Tu tens um corpo de desejos enganosos. Tens que aprender a pegar o corpo, levá-lo cativo. Porque teu corpo está viciado. Ah, e esse corpo? Diz aí que a carne não se sujeita à lei de Deus. Portanto, ela se sujeita à lei que te destrói. Por isso é que tem gente. Que morre tão cedo? Assim que Deus põe à tua frente a vida e a morte. Então, agora, você que está iluminado, você diz: Eu quero a vida. Ah, e tens que falar, tens que confessar. Eu levo, olha, eu levo mais de 20 anos dizendo o que eu hoje digo. Eu tenho confessado. Não é pensado. Tu pensa muito, deixa isso pra lá. É falar. Cri, por isso falei. Tem que falar. Ainda que pensem que tu estás louco quando está no carro, vai por aí, aí você tem que estar tá confessando. Eu recebo, digo que isso é assim. Quando você sobe no avião, Anjos, hello, seu dever. Não é se benzendo, isso não resolve nada. Aqueles que se benzem, ó, o avião faz assim, ó. Pff, é anjos. Papai Deus, Sua palavra e teus anjos. Isso é o que tu necessitas. A cobertura angelical. A teu favor. Que até quando te acontece algo mal, te obra para bem. Terminamos com a segunda carta aos Coríntios, capítulo 10. Verso 3 diz... Estamos aí? Pois ainda que andamos na carne... Correto, andamos na carne. Não militamos segundo a carne. Andamos na carne. Mas não militamos conforme a ela. Porque ela está o quê? Viciada. Está viciada. Então, não pode deixar-te levar por isso que tua mente está te dizendo. Esses pensamentos que vêm a ti, diz a eles para pagarem um pedágio. Sabe quando você vai passar que tem que colocar uma moeda para o carro passar? Quando tiverem esses pensamentos, reporta-te. Você vem aqui para quê? Eu venho te trazer uma preocupação, sabe? Quem sabe você vai perder o trabalho. E... Ou eu venho te dizer que, sabe, te traz mais notícias ou te diz coisas, mente para você, é enganosa, mentirosa, é como uma serpente. Por isso é que as satanás né, o tratam como a serpente antiga, porque ele, ainda que tenha sido destruído, deixou em teu corpo, em teu sangue, ele deixou sua vida. Por isso é que quando Paulo fala do diabo, fala com D minúsculo. Não põe diabo com D maiúsculo, porque não é uma pessoa, é um gênero que tu tens em teu corpo. Então, tu andas na carne, todos andamos na carne, mas não militamos segundo ela, porque o conhecimento, veja o que diz para nós, olha aí, diz, porque as armas de nossa milícia não são carnais, ou seja, as armas com as quais tu lutas não saem, não funcionam, com jejum, sacrifício... Ou subir uma escada de joelho, ou colocar pedrinha no sapato, ou um cinto com arame farpado que tem. Sabe esse tipo de castigo que as pessoas fazem? Ou promessa de se vestir com um saco de estopa. Já viu essas pessoas que vestem essas coisas? Tuas armas não funcionam com carne. Senão que elas são poderosas no Senhor. Se não poderosas em Deus, para quê? Para a destruição de fortalezas. Você não vai pensar é, em Porto Rico, está lá El Morro, que é um, um forte né, que os espanhóis puseram de, de tijolos, umas paredes assim, que coisa que quando disparavam os canhões dos navios, essas bolas de ferro, batiam na parede e faziam um dano pequeno, mas não atravessava. Uma fortaleza em Cuba, Cartagena, Colômbia, já tenho visto, em muitos lugares há fortalezas. Então, o apóstolo está te trazendo aqui um exemplo que as tuas armas são poderosas em Deus, elas vêm do conhecimento. E então, quando o argumento se levanta e vem contra ti, eu não sei o que, que é que vem contra ti, eu sei o que vem contra mim. E quando vem. Não, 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 não. Ei, oi, eu vivo hoje, eu vivo hoje. E amanhã trataremos do assunto. É, mas o médico disse: a mim não me importa o que o médico disse. Essa fortaleza, nós vamos tratar com ela. É uma fortaleza que vem contra você. Veja o que diz. Se não poderosos em Deus para destruição de fortalezas. Derrubando argumentos. De onde saem esses argumentos? De tua carne viciada, da mente. Os dardos de fogo do maligno. Vêm contra ti, te atacam diariamente. A carne é fiel para isso. Se tu fosses tão fiel como é a carne, herdarias imediatamente. Diz, derrubando argumentos e toda altivez que se levanta contra o conhecimento de Deus. E levando cativo todo pensamento à obediência de Cristo. A altivez contra o conhecimento. Você diz, eu sou próspero. Hum, a carne se levanta, próspero. Olha como tu tá, não tem nada na geladeira. Veja como tu estás, que tens aí contas. Então a tua confissão cai. Então a carne diz, consegui. Ele não tem resistência. Você não pode claudicar. Se tu és fiel à palavra de Deus, você a sustém. Eu sou próspero, eu estou curado. Eu digo que é assim, eu confesso. Diante de meus anjos. Então esse é um exercício que tu tens que utilizar é fácil mente e boca. Quanto tempo apóstolo diga me uma coisa quando será a última vez que você vai deixar de comer ou seja você vai comer. O último café da manhã, amanhã, e o último almoço é amanhã, e o último jantar é amanhã? Você não pensa nisso, isso é normal em ti. Isso você faz dia a dia. Bom, amanhã, o que que você quer comer amanhã? Não sei, não tenho apetite, amanhã pensarei. Amanhã pensarei. Hello, você diz assim, né? Assim, Ah, eu estou cansado de comer, eu já nem sei mais o que comer. Eu, esse é o de hoje, eu espero que amanhã me dê fome, eu inventarei algo e vou comer o que eu quiser comer pois assim mesmo, quando a carne vier com tuas coisas, você diz: "Não, não, deixa isso para amanhã. Não, não, resolva agora. Eu não tenho que resolver isso agora. E trataremos amanhã desse assunto, porque cada dia traz seu próprio afã. Amanhã tu te levanta pensando diferente sobre esse assunto que tá te atacando, e quando tu és fiel a isso, Hello? Olha, nós que estamos anos aqui, quantos aqui estão há muitos anos? Isso aqui tem funcionado a vocês? hein? Sempre? Sempre! Uma vez que tu proves disto, é um estilo de vida. Isso aqui não é uma religião, abençoado. Isso aqui não é religião. O mundo está até aqui de religião. Se eu chegar a saber que eu estaria formando uma religião, eu pararia aí mesmo. E seguiria nos assuntos da carne e seculares? Se eu soubesse que eu estou enganando as pessoas, eu também parava. Eu não preciso fazer isso. Se eu soubesse que eu tenho um mínimo erro naquilo que eu ensino, que não esteja baseado neste livro, quando a pessoa é honesta, a pessoa diz: não, não, eu não posso enganar as pessoas. Mas quando eu vejo o que essa palavra está fazendo a nível mundial, eu não posso claudicar. Eu não posso parar assim que se você aprende esses conselhinhos, você vai se descontaminando uma mente descontaminada e serás sábio teus amigos verão. Terás estilo. Quando tiveres uma reunião, eles estão numa reunião. E você chega, se sabe que há é algo diferente. Não vai ter complexo. Não verás mais ninguém maior que tu. Porque maior que tu, não há ninguém. Tu és um abençoado. Amém? Reinando em vida.